Ai, vamos dar uma relaxada, né? Que essa aula é pesada, ela é chata, ela é muito longa. Então a Pro trouxe uma piadinha, uma charge para vocês. E é para rir aí, porque eu tô, ó, vendo vocês pela câmera, tô vendo vocês aí atrás da telinha. Então, bora ler a chargezinha. A menina, né? Ai, por que que as plantinhas não falam, né? Porque ela conversa, ela é louquinha, né? Ela conversa com as plantas. Aí o menino, ué, porque as plantas são mudas? Ah, é boa, né, gente? E muda tem tudo a ver com a nossa aulinha de auxina, mas não é muda de caladinha, é muda de plantinha mesmo. Outra função da auxina. Gente, eu tinha um nervo. Às vezes eu ia passear quando era menor com a minha avó, e em cada casa que tinha uma flor bonita ou uma plantinha diferente, não é que a desinfeliz ia lá e tirava um pedaço da planta? Que vergonha, gente! Porque às vezes estava lá a dona da casa e minha avó pegava e tirava. Ainda bem que às vezes ela tinha um pouquinho de noção e ia lá e batia: Ô, dona de casa, posso tirar uma mudinha para eu poder plantar em casa? Aí a coitada mulher falava, né? Pode, né? Fazer o quê, né? Tá destruindo minha planta, mas leva uma mudinha. E ela pegava. Pegava lá um pedacinho do caule, sem raiz, sem nada, só uma folhinha lá, uma florzinha, e levava para casa. Plantava, e não é que dava a plantinha? Gente, uma mudinha de nada, ela pegava, plantava e dava. E olha que nem tinha raiz. Por que que isso acontece? Por que que eu consigo fazer essa plantação por estacas? Essa reprodução assexuada, essa propagação vegetativa? Porque a plantinha ela tem auxina, ela tem esse hormônio que serve para aumentar o enraizamento, para propiciar o enraizamento dessa mudinha. Então, isso daqui, esse enraizamento, como acontece direto do caule, é do caule que forma a raiz, a gente chama essas raízes de raízes adventícias. Então, o que que acontece? Essa propagação vegetativa, essa forma de eu pegar um pedaço da planta, colocar no solo e ela dar uma nova planta, é uma reprodução assexuada, porque não envolveu gametas, né? E a gente viu que a planta, ela faz aquele ciclo reprodutivo, que tinha lá a união de gametas, a parte sexuada, mas aqui não. É uma reprodução assexuada com formação de clones. Quando a gente tem essa plantinha que vai ser colocada no solo, eu posso deixar ela lá, que vai ter sim aqui no caule a produção da auxina, mas é uma quantidade pequena, então vai ter sim a produção de raízes a partir do caule, só que uma quantidade pequena, uma concentração pequena de auxina estava presente nessa parte. Agora, eu posso fazer com que eu aplique a auxina de forma sintética. Porque esse fito-hormônio, ele é naturalmente produzido na planta, mas também temos a versão sintética, produzido de forma artificial. Então eu vou lá na minha plantinha, na minha muda e pulverizo a auxina. Olha a diferença! Uma imagem de uma plantinha que não foi tratada com a auxina e a imagem de uma plantinha que foi tratado com a auxina. Olha o enraizamento dessa estaca. Olha a quantidade de raízes adventícias que eu vou ter. Bem maior, né? É bem maior a chance de dar certo dessa planta se desenvolver e ficar uma adultinha. Olha aqui nesse potinho, uma planta que não foi tratada por auxina e a planta que foi tratada por auxina. Eu vou ter o desenvolvimento de raízes adventícias de forma bem mais rápida do que quando ela não é tratada por auxina. Belezinha? Bacaninha? Então, uma outra função, melhor dizendo, da auxina é esse enraizamento por estacas. Estaca é essa forma de propagação vegetativa que eu vou pegar uma mudinha e eu vou plantar ou deixar na água para formar as raízes. Então, se eu tratei com auxina, tem mais chance de dar certo, porque a raiz, como vocês sabem, ela serve para absorver a água e sais minerais. Se eu tenho uma quantidade muito maior de raiz, eu vou absorver muito mais água e sais minerais. Belezinha?
Bora para a próxima função? Próxima função! Olha quem está chegando, gente! É ele! O fruto! Como a gente já falou, tudo a ver com fito-hormônio! É! A auxina, ela tem tudo a ver com a frutificação, com a formação de fruto! Então, quando aquele embriãozinho que a Pro falou lá no começo, lá na introdução, ele começa a liberar o composto orgânico, esse composto orgânico é a auxina. Tem também um outro hormônio, mas vamos falar primeiro da auxina. Então, lá na sementinha, o embriãozinho vai estimular a liberação da auxina no ovário da plantinha e nós vamos ter a formação do fruto. Olha que tudo, gente! Lembrando que o fruto, ele tem o fruto verdadeiro, simples, como exemplo o pêssego. Nós temos o fruto partenocárpico. Nós temos, na verdade, vários tipos diferentes de frutos. Então, quem tiver curiosidade, vai lá, dá um Google, procura frutos lá em Organologia Vegetal. Vocês vão ver quantos tipos diferentes de frutos nós vamos ter. Mas olhando aqui, para esse fruto simples, verdadeiro, nós temos a parte da semente, que foi bem importante, né? Lembrando que a semente, ela se desenvolve do óvulo após a fecundação, né? A junção do gameta masculino e feminino. E vai ter o embriãozinho, vai ter o endosperma, que é aquele tecido bem importante para nutrir o embriãozinho. E o tegumento, que vai servir para envolver, para proteger. Esse embriãozinho estimulou a liberação de auxina lá no ovário da plantinha. E aí nós vamos ter o desenvolvimento do ovário. Olha aí, nós vamos ter a formação do fruto. Então isso aqui, o fruto, eu vou chamar de pericarpo. Lembrando que para ser fruto verdadeiro, tem que ser a sua formação a partir do desenvolvimento do ovário. Então vamos olhar aqui. Então essa partezinha aqui, o fruto, ai gente, essas pop-up eu tenho vontade de matar. Então esses frutos, eles vão ser divididos em basicamente três partezinhas. A primeira parte é a parte que está envolvendo a semente, tá? Na parte interna, tá no interior. Não é interior mais, gente, é o interior. Por isso eu vou chamar de endocarpo. O carpo tem a ver com fruto, tá? Então, endocarpo é a parte interna que está envolvendo a semente. O meio, que é essa parte carnudinha gostosa, que é o que a gente está comendo aí do pêssego, como é o meio, eu vou chamar de mesocarpo. E em volta, está no ápice lá, envolvendo, eu vou chamar de epi, para cima, carpo. Beleza? E tudão isso daqui é o pericarpo. Como a Pro falou, o fruto simples verdadeiro, ele tem que ser a partir do desenvolvimento do ovário. E como a gente falou lá também, temos diferentes tipos de fruto. Então, quando a gente vai comer, por exemplo, a maçã ou a pera, o que a gente come de verdade não é o fruto, porque o fruto tem que ser do desenvolvimento do ovário. E o fruto de verdade, que é o do desenvolvimento do ovário, é essa partezinha aqui. É essa parte que a gente joga fora. E tem que jogar, gente. Não comam a semente, porque na semente tem cianeto, veneno, né? É lógico, se eu comer uma, não vou morrer, né? Mas, melhor prevenir. E essa partezinha que a gente come, ela vai ser a partir dessa partezinha da flor aqui, essa parte bojudinha, marronzinha, que é o receptáculo floral. Tem algumas flores, inclusive, que... Flores, desculpa, não. Tem algumas frutas, inclusive, que vão se desenvolver a partir desse cabinho, do pedúnculo do floral, como acontece com o caju. Então, a parte que a gente come do caju não é nem o ovário desenvolvido, nem o receptáculo floral, e sim o desenvolvimento do pedúnculo floral, beleza?
Mas esses que não são a partir do desenvolvimento do ovário são chamados de pseudofrutos, são frutos falsinhos, né? Falciane aí. Não são desenvolvimento do ovário. Belezinha? Então, olha só, o embriãozinho em desenvolvimento estimulou a liberação de auxina aqui no ovário da florzinha, e isso fez com que estimulasse seu desenvolvimento, formando o fruto. Mas como a gente já falou que tem vários tipos de frutos diferentes, nós temos os frutos partenocárpicos. E quando falou fruto partenocárpico, logo vem na cabeça, a bananinha, que é um dos exemplos mais clássicos de frutos partenocárpicos. Lembrando que no fruto partenocárpico nós não temos sementes. E essas bolinhas aqui, pretinhas, pitiquinhas que tem ali dentro da banana, nada mais são do que óvulos não fecundados. Então, no semente para elas. Ué, mas como? Se a gente viu que é lá na semente que tem um embriãozinho que, quando ele está se desenvolvendo, vai estimular a liberação de auxina e é ela que vai fazer desenvolver o ovário, como que eu vou ter a formação desses frutos? Pois é, galera, temos alguns frutos que naturalmente eles vão ter liberação de auxina no ovário, mesmo sem ter tido a fecundação. É o caso da banana, é o caso da laranja baiana, que é aquela laranja grande, bem docinha. E quando vocês estiverem lá naquele calor, tomando aquela limonada esperta e abrirem o limão Taiti, olha aí, cadê semente? No semente é um outro exemplo de fruto partenocárpico. Então, pessoal, olha aí, frutos que se desenvolvem do ovário mesmo sem ter tido a fecundação, frutos sem semente, por isso a gente chama de frutos partenocárpicos. Belezinha? Aí a gente tem um tomate aqui, o exemplo de um fruto que é lotado, repleto de sementes. Às vezes a pessoa não gosta da semente, vai fazer lá a salada e tem aquele trabalho, né, de tirar toda a semente para picar e daí fazer a saladinha. Imagina se pudesse ter um jeito de fazer um tomate sem semente? Será que dá, gente? E não é que dá? Dá sim, através da aplicação da auxina no ovário da planta. Esse aqui, ele não vai se formar de forma natural. Mas como a Pro falou, a gente tem já a síntese de auxina de forma artificial e ela é comercializada. Então, eu vou lá, aplico a auxina no ovário da plantinha e olha aí, tomate sem semente. E tenho certeza que vocês pensaram nisso. Olha aí, gente, não parece que o tomate ficou banguela? Parece, ficou esquisitão, né? Mas legal, bem prático, né? Não precisar ter que tirar a semente para fazer a saladinha. Outro exemplo de frutos partenocárpicos que acontecem de forma artificial, em que eu vou tirar a semente com a aplicação da auxina, eu vou produzir esse fruto partenocárpico, seria a melancia, o mamão. Então a gente já tem algumas melancias que estão lá no mercado, que são melancias sem sementes. E elas são sem sementes porque foi lá o agricultor, aplicou a auxina no ovário e originou essa plantinha sem semente. Para garantir que não tenha nenhuma semente, eles fazem a emasculinização. É, aí não tem jeito de fazer a fecundação ali do gameta masculino com o gameta feminino. Também temos no mercado a uva Thompson, que é aquela uva verdinha, docinha, compridinha, e tangerina sem sementes. Só que a uva Thompson e a tangerina sem semente são dois frutos partenocárpicos, mas eu posso ficar aplicando um montão de auxina que eu não vou ter a produção desses dois frutos partenocárpicos.
Eu vou ter a originação para acabar, né? A produção desses frutos partenocárpicos com um outro hormônio, uma tal de giberelina. Então, quando eu quero ter uva Thompson e tangerina, em vez de eu aplicar auxina no ovário, eu vou aplicar o outro hormônio que é a giberelina. Mas a gente vai falar dela depois, a Pro vai voltar nesse exemplo. Belezinha? Bacaninha? Vamos dar um time agora, né? Vamos dar aquela respirada que a gente vai para outra parte da auxina. Aguenta aí, só um pouquinho.